Fala pessoal, beleza? Mais um fechamento de mercado no ar. Meu nome é Rafael. Sétima queda consecutiva para o Ibovespa. No ano estamos no negativo, né? E com a queda de hoje a gente ficou muito próximo da mínima do ano, que é o 100.850, cerca de 2% da mínima do ano. E como eu falei para vocês pela manhã lá no meu Instagram, no Rafa Investir, no Bom Dia Mercado, né? Que é um resumo que eu faço. No máximo de 1 minuto para explicar o que está acontecendo para a abertura, né? O que está acontecendo de fato que pode influenciar na abertura. São os mesmos eventos de sexta-feira que seguem pesando no mercado. E hoje em específico, né? Pesaram bastante porque é uma semana muito importante de agenda econômica. E sobre isso, fica o convite para você ir lá no Instagram do Põe no Bolso e conferir a agenda da semana. E o que que tem de importante que acabou pesando muito no mercado, tá? Amanhã, 9h30, inflação ao produtor norte-americano, assim como a inflação ao consumidor, deve ser uma inflação pesada, deve surpreender negativamente, seria ficar acima do esperado pelo mercado. Ah, por que que o mercado não ajusta a expectativa para cima, né? É porque já está ajustada para cima. Então, não é porque no mercado está defasado, né, na expectativa, o mercado está esperando uma inflação alta, né? Só que pode vir ainda mais, como a gente já pôde observar na inflação ao consumidor na sexta-feira. E aí, essa soma de inflação, de dados de inflação acima do esperado nos Estados Unidos, que vem desde o começo do ano, né? Não é novidade isso, vem desde o começo do ano e aprofundando isso. Coloca ainda mais pressão para o Fed subir, aumentar o ritmo do aumento de juros. Isso porque na quarta-feira tem reunião do Fed às 3 horas, depois 3 e meia tem o discurso do Powell, e quarta-feira tem a super quarta, né, que é dia de Fed às 3 horas e depois das 6 tem reunião do Copom. Então vai ser uma semana bem importante por conta disso, e o mercado vem precificando esse movimento. Que o Fed vai subir ainda mais os juros do que era o previsto. E qual que era o previsto? Para a reunião de junho e julho, a expectativa era para um aumento de 0,50. Provavelmente, pelo menos é o que o mercado vem colocando na conta, vem um 0,75. Tá? Se não chegar nesse 0,75, não sei se o mercado vai gostar muito, porque vai mostrar que o Fed está um pouco fora da realidade. E cada vez mais que o Fed demora para agir, né, em subir os juros, mais tende a inflação persistir e mais efeitos negativos na economia, né? Em vez de resolver o problema logo, sei que não é uma chave de liga e desliga, né? Afinal de contas, um aumento da taxa de juros implica, teoricamente implica, né, num crescimento menor, isso afeta crescimento. A gente sabe que a economia norte-americana é uma economia alavancada, né, a questão dos empréstimos, um aumento de juros de fato vai trazer consequências importantes para a economia, né? Muita gente se alavanca, mortgage, a partir de casas, né, financiamento de casa, cartão de crédito, enfim. Então é uma coisa que é um negócio que não é tão simples assim, sobe os juros e bora, né? Apesar de ser muito necessário. Então vai ser importantíssimo essa semana, vai ser importante. Então vai lá conferir a agenda econômica, que vai ser bem importante. E isso está trazendo estresse maior para o mercado, porque o que que o mercado está colocando, né? Começando a colocar na conta essa necessidade de tirar a alavancagem, que querendo ou não impacta no crescimento, e que não tem upside na mesa, só tem downside, né? Não tem, o Fed pode tirar um pouco o pé, não, o Fed tem que aumentar o pé. Então, isso tira upside para o mercado, né? Aquela questão da curva de juros, tudo isso, tá? E uma coisa que vem pesando nas commodities metálicas, a gente vem falando desde o começo do mês, é a questão, umas 2, 3 semanas atrás, questão da China. A China retirando, vinha com aquele processo de flexibilização do Covid, deu um surto de Covid, né? Até no Brasil, né? Deu um certo surto aí. Na China deu esse surto e lá tem a questão do Covid zero, né? Então,
Pequim e Xangai, que estavam flexibilizando, voltaram atrás, colocaram mais restrições, aquelas restrições que estavam durando meses, né? E acaba pesando nas commodities, né? Minério de ferro em especial, além do que a gente vem falando do que o preço estava um preço alto e incompatível com o nível de estoque, né? Então, e as pressões de margem das siderúrgicas, na verdade. Isso acabou derrubando mais uma vez o setor. Então a gente teve um combo, né, uma combinação de curvas de juros subindo ao redor do mundo, em especial a norte-americana, que isso, querendo ou não, tira o apetite por risco ao redor do mundo, que combinado com a questão da queda das commodities, bateu no mercado por um todo. Beleza? Então vamos ver como é que foi esse fechamento. Foi feio, né? Foi bem feio. Vamos lá. Bom, o que que a gente tem aqui, né? Ibovespa, como eu disse para vocês, com a queda no ano, estamos com uma queda de 2%. A mínima do ano, a gente está muito próximo da mínima do ano, hein? 2% da mínima do ano, né? Tá cerca de 2% da mínima do ano. É um ponto de suporte extremamente importante, né? Afinal de contas, isso aqui foi fundo no final do ano passado, no começo desse ano, né? Foi fundo aqui também no mês passado e agora vamos lá testar mais uma vez. O que preocupa, né? Preocupa é o seguinte: no semanal a gente está aqui nessa indefinição, né? A gente tem essa perna de alta, né, contra essa perna de baixa, e a perna de baixa está ganhando muita força, né? Tanto pelo volume, o volume é bem preocupante nessa perna de baixa. E a gente tem a abertura da banda inferior de Bollinger. O que que seria isso? O mercado está ganhando volatilidade na venda, tá? Então, começa a ganhar muita força a probabilidade disso aqui, né? Essa congestão que a gente está no curto prazo ser de fato uma perna de baixa, perder 100 mil pontos e abrir caminho para 93 mil pontos, aqui 93.400. 87 mil pontos. Ganha muita força esse movimento. A tendência de alta de curtíssimo prazo foi anulada. Não temos tendência de alta de curtíssimo prazo. Na verdade, a gente ganha um viés de baixa no curtíssimo prazo, com um viés de baixa no curto prazo, porque no curto prazo não temos tendência de alta também. Então, nós estamos com uma força vendedora de fato pegando no mercado. Mas você vai vender aqui? Não, né? Inclusive, né? Por isso que a gente falou tanto de fazer parcial por aqui, porque ainda estamos numa tendência, sem uma tendência de alta no curto prazo. Então, mas o que que a gente tem? O que que a gente sempre vem falando, sempre fala aqui no fechamento? A gente nunca sabe o futuro, né? Ninguém sabe o futuro. O que a gente sabe é questão do risco retorno, né? Como é que a gente vai trabalhar o risco retorno na nossa tomada de decisão, né? Aqui, como a gente sempre falou, não era a hora de se posicionar, né? Tentar alguma coisa, seu stop estava curto, beleza, né? Se tentou comprar, pegou seu stop, tranquilo, nada contra, show de bola, maravilha. Aqui, vai vender aqui? Não. Aqui é um ponto de suporte extremamente importante. A gente pode observar, inclusive, né, como o mercado mostrou força compradora por aqui, né? Se a gente olha aqui o IFR, né, a gente vê aqui o IFR, ele tem uma divergênciazinha de alta, muito pequena ainda, né? Muito pequena, porque o OBV ainda está bem forte. Mas a gente tem IFR indo para os níveis, opa, indo para os níveis de sobrevenda histórica, histórico, né? Deixa ó, pra você, a gente ter uma noção, tá? Por que que tá essa linha verde aqui, ó? Tá vendo? Que é um nível de sobrevenda bem importante, essa faixa aqui do 25,20, né? Da mesma forma que a gente tem aqui, ó, esses 70, 75, beleza? Então, estamos no nível de sobrevenda importante. Então, de fato, há chance de o mercado parar o movimento por aqui. Por quê? Já caiu bastante. Estamos totalmente fora da banda de Bollinger. E como é que a gente sempre falou, índices geralmente não ficam muito tempo fora da banda de Bollinger.
porque né, é uma cesta de IN, é uma cesta de ações, tudo isso. Suporte extremamente importante do mensal e do semanal. Então, aqui o risco retorno, sem dúvida nenhuma, para a compra. Ah, Rafael, você acha que o mercado vai romper os 112 e vai voltar para 120? Nunca achei, acho muito difícil acreditar nisso, enquanto a gente não tiver uma visão muito clara de desaceleração da inflação brasileira. E a gente está num processo lá fora que não vai ajudar muito, né? Porque lá fora o mercado está precificando essa questão do aumento de juros pelo Fed. E querendo ou não, isso vai afetar o mercado como um todo. Não adianta. Por aqui, pode ser que o Brasil está melhor, né? O Brasil está melhor e os Estados Unidos está pior. A gente vai cair junto. Porque, querendo ou não, o mercado norte-americano, ele é uma referência importante do humor do investidor estrangeiro, né? Se o Brasil está pior, o mercado norte-americano está melhor, a gente cai por nosso mercado. Então é difícil, né? É difícil a gente não acreditar que o mercado norte-americano não vai influenciar o mercado brasileiro. Mas o que a gente tem nesse momento, curtíssimo prazo, um risco retorno interessante para compra. Então, se houver oportunidade de compra nesse momento, se você identificar também, qual que é a ideia? Voltou para a região do 108, se voltar essa região do 106, 108, fazer parcial, né? Tá. Primeiro ter essa noção, né? Que aqui é um ponto de um risco retorno interessante para compra, mas não esperar, né? Vai romper o 112, vai para 120, né? Não espere esse movimento, tá? Afinal de contas, a gente tem essa questão da pressão de juros lá fora, tá? E assim, dos papéis que a gente sempre vem comentando por aqui, do que eu gosto, tá? Transmissão Paulista é um papel extremamente relevante de se colocar no portfólio agora, porque tem proteção, né, da inflação, é um setor bem defensivo, é um papel que está num preço interessante, do gráfico vem mostrando uma força interessante de compra, a gente pode observar aqui, está bem descontado, ó, o OBV indo para cima, o papel fazendo mínima, deixou um sinal de reversão importante. Então, se for pensar em alguma coisa, né, ou o papel mostra um sinal de compra por aqui, ou se caso o mercado abrir com gap superando essa última máxima, oferece uma oportunidade de compra, tá? De um setor mais arriscado, mas que é um papel que eu gosto bastante e que nesses níveis eu acho bem legal. Vivara, né, tá no suporte extremamente importante, né, um suporte lá desde 2020. Candle de reversão totalmente fora da banda. Papel bem descontado, né? E entre o setor... No setor é a líder, né? Aqui no Brasil, pelo menos. Gosto bastante dessa exposição, tá? Penso em uma oportunidade no papel aqui, se confirmar esse candle de reversão, né? Acho bem interessante uma oportunidade de compra caso o papel conseguir superar essa máxima ou confirmar mais um candle de reversão amanhã, tá? Achei bem interessante mesmo. Deu uma bela recuperada no final do dia, tá bom? Gosto de VEG, mas não tem candle de reversão confirmado. Aqui, né, a gente tem um setor de construção. Está em forte tendência de baixo, perdendo o último fundo. Difícil pensar em compra, apesar do sinal interessante, né, que deixou hoje. Mas difícil pensar em compra, né? Dos papéis também. Gosto bastante de BTG. Né, mostrou uma longa sombra inferior aqui. Pode ser uma oportunidade num banco sólido. Né, num banco sólido, gosto bastante, que não está mais em tendência de alta no curto prazo, mas é um suporte extremamente importante. Eu prefiro muito mais Banco do Brasil, né? Banco do Brasil foi fechar o gap, a gente tem esse gap aqui, né? Foi fechar esse gap importante nessa região dos R$34. Não tem sinal de reversão formado, mas se formar um sinal de reversão, pode ser uma bela oportunidade. Então, o que eu gosto bastante? Transmissão, sem dúvida nenhuma. Banco do Brasil vale ficar muito atento. Vivara é um pouco mais agressivo. A gente pode falar que é um pouco mais, que é agressivo, sim. Mas está num ritmo, num risco retorno bem interessante.
A gente vem falando bastante sobre, deixa eu pegar aqui, pessoal, sobre Centauro, né? Mas não tem nenhum sinal de reversão formado, né? Aqui era, fechou o gap aqui, tá num ponto de suporte extremamente importante, mas acabou de perder o suporte, a gente gosta bastante. E olha, aqui é um ponto pra gente ficar esperto. BRF voltou pro preço, pro ponto que a gente gosta, que é o R$14. Se mostrar um sinal de reversão por aqui, pode ser bem interessante. Então eu gosto BRF em ordem, vai. Banco do Brasil, tá? Banco do Brasil, para mim é o melhor que tem. Vivara, não, Banco do Brasil. Gosto muito de BRF. Vivara, principalmente Vivara e Transmissão Paulista. Então é Banco do Brasil, vamos lá, Banco do Brasil, Transmissão Paulista em ordem, tá? Vivara e BRF. Gosto muito desses papéis, vale a pena acompanhar. Se mostrar um sinal de reversão, alguma coisa nesse sentido, pode ser bem interessante, tá? Sinqia também, né? Mas por enquanto bem forte essa venda, né? Setor de tecnologia apanhando bastante. E TOTVS, né? TOTVS voltou para o preço, R$24,70. Esse é o ponto. Tem sinal de reversão? Não tem. Mas também é um papel que vale a pena a gente monitorar. Mas não tem nenhum sinal de reversão claro apontando, tá? O que é imediato para mim são os papéis em tendência de alta, como eu falei, por exemplo, o Banco do Brasil. Ó, Petro mostrou uma sinalização positiva aqui sobre o teste da média móvel de 72. Se você quiser buscar uma compra no papel, aqui é um ponto, né? Você compra, perdeu a média móvel de 72, você cai fora da posição. Essa é a operação para a Petrobras estar bem alinhada, tá bom? Vale, gosto mais próximo aqui do 80. Eu, pelo menos assim, não gosto de me posicionar nesse momento em vista do nível atual de preço do minério de ferro e as expectativas negativas apontadas para a questão da China, né? Essa questão do Covid. Então, eu prefiro ficar de fora, não quero me posicionar em Vale. Gosto de Gerdau nesses níveis, mas não quero me posicionar no setor neste momento, tá? E se fosse para me posicionar entre Vale e Gerdau, eu preferia Gerdau, né? Ter uma exposição muito menor com relação ao minério de ferro, tá bom? Seria mais protegido entre as duas, beleza? Bom, Santander está no suporte extremamente importante, mas não tem nenhum sinal de reversão. Gosto de Bradesco nos R$18. Nesses níveis aqui, ó, indo para esses níveis, pode ser uma oportunidade bem interessante, tá? Bradesco, bem interessante mesmo. Mas eu prefiro o Banco do Brasil. Ó, em relação à comparação Itaú e Bradesco, Itaú, o múltiplo nesse nível está muito mais interessante. Então, se eventualmente mostrar um sinal de reversão, entre Itaú e Bradesco, o que você prefere? Banco do Brasil, sem dúvida nenhuma. Itaú em segundo lugar, pelo múltiplo mais interessante, e depois Bradesco, tá? Mas Banco do Brasil, sem dúvida nenhuma, é o mais interessante da lista, tá bom? Bom, falamos desses setores, que mais que a gente... Bom, falamos das ações, né? Vamos falar do S&P. Bom, S&P confirmou topo exatamente no último fundo perdido, né? E agora, com o gap de baixa de hoje, né? Acelerou para retornar para o fundo marcado no começo do ano passado, onde este rompimento aqui do 3.700, né, abriu caminho para todo esse movimento de alta, né? Então, estamos num suporte extremamente importante. Tem sinal de compra? Nenhum. Você compraria S&P nesse momento? Não compraria, né? Porque, querendo ou não, ainda tem muita questão... Tem muito a precificar com relação ao Fed, né? O Fed tem muito, eu acho assim, tem muito mais downside que upside na mesa, né? Por isso que eu fui comprar diretamente o fundo cambial. Mas, sem dúvida nenhuma, está retornando para um suporte extremamente importante, esse 3.700. Onde eu ficaria mais tranquilo para comprar? Onde deu a belíssima compra no passado, né? No teste da média móvel de 72 do mensal. Não vai voltar para cá. Qual que é o próximo ponto mais importante? Esse 3.500. Aqui pode ser um suporte bem legal para voltar a montar a posição em S&P. Tá? Não fico... A gente está falando do suporte importante 3.700? Acho
que é um, acho não, é um suporte extremamente importante, mas acho que tem mais, ainda tem downside a ser capturado. Talvez no curtíssimo prazo, talvez uma recuperação de curtíssimo prazo, pode até acontecer desses 3.700, né? O S&P segurar por aqui e mostrar uma força compradora, né? A gente tá falando aqui, ó, tá vendo? De um suporte extremamente importante, né? Mas não sei, não fico tão confortável, né? Não fico tão confortável, tá bom? E por falar em dólar, né? Doletinha, olha, mais um dia de forte alta atingiu nossos objetivos, né? A gente fez essa comprinha aqui, atingiu nossos objetivos, já tá numa resistência bem importante o dólar. Inclusive, deixa eu ver aqui. Qual que foi o ajuste? Deixa eu ver se eu tenho aqui o match price. O ajuste do dólar aqui. O um novo ajuste. Indy. Dow Futures. Ah, ele não marcou ainda. Deixa eu pegar. Então aqui, pessoal, rapidinho, tá? Previsão de ajuste 135. 135. Então, 135. Que a gente tem aqui, né? Sem dúvida, como a gente falou, como mostrou aqui pelo gráfico diário, dólar está numa resistência importante, né? Já vem de uma forma, de uma sequência boa de alta. Então, no curtíssimo prazo, está esticado. Está esticado. E o setup mostra isso. Por quê? O dólar fechou bem próximo da máxima, né? Próximo, mais próximo da máxima do que da mínima, né? E o MACD tá vendido. O que que significa? Abriu abaixo do ajuste, especialmente ficou abaixo desse 30, venda na abertura, tá? Para em busca dessa faixa aqui do 100, do 100 como suporte mais importante. Então, a principal operação para abertura é venda abaixo do ajuste. Beleza? Ou se eventualmente, aí é uma venda na contratendência, se abrir perto desses 50, 55, 60 e ficar abaixo da abertura. Que aí, como é que vai estar vendido, dá para arriscar uma venda na abertura. Agora, se abrir no mesmo ritmo de hoje, eu acho difícil, mas não dá para duvidar de nada, né? Porque a tendência do dólar é de alta. Ou seja, se o dólar abrir rompendo esse 60, 70, abriu no 60, 70, se ficou acima da abertura, novas, aí fazer a mesma ideia daqui, né? Espera ele subir, né? Você compra acima da abertura, espera ele subir, ou você espera fazer um pullback. Né? Fazer um pullbackzinho, você espera fazer um pullback e buscar a compra, beleza? Então, se abrir romper, se abrir acima desses 60, você vê o mercado estressado, abrindo estressado, o dólar abriu acima dos 60, 60, compra acima da abertura, né? E tentar levar para os próximos objetivos. Eu não fico confortável em comprar acima da abertura dos 60, mas a tendência é essa. Eu ficaria muito mais confortável de vender abaixo do ajuste ou se falhar no rompimento, né? Aí o que que eu faria, tá? O que que eu pensaria? Falhou no rompimento, eu venderia na contratendência e no pullback buscaria uma compra, né? E no pullback buscaria uma compra. Isso se abrir meio que no 0 a 0, tal, mas se o mercado estiver muito estressado, não vai ter jeito, o dólar vai seguir o nosso movimento de alta. E atingir, né, essa região dos 5,30, muito mais, 5,25, 5,30, quem sabe até os 5,30, muito mais rápido do que eu estava esperando. Muito mais rápido, tá? Então aqui, se você quiser fazer uma parcial da sua posição cambial, né, que você comprou fundo cambial, essas coisas, aqui é um bom ponto de fazer uma parcial. Beleza? Bom, então é isso, pessoal. Falamos um pouco das ações que eu gosto, né? Que eu venho monitorando. A gente vem monitorando há bastante tempo, né? Gosta do múltiplo, gosta da empresa, gosta do fundamento,
gosta do setor, tá? Então a gente falou muito sobre isso, falamos sobre o dólar, tá? E não se esqueça de acompanhar a agenda lá no Instagram do Põe no Bolso, arroba Põe no Bolso, tem agenda. E todas as repercussões, amanhã vai sair a inflação ao produtor norte-americano. Vem aqui no meu, vai no meu Instagram, no Rafa Investir, né? Se você não me segue, já vai lá, já siga, que eu vou falar sobre o número, a reação ao mercado. Vai também ter como é que é o nome disso? Carrossel, né? A explicação da Super Quarta. E sem dúvida nenhuma, na quarta-feira, né? Vai sair reunião do Fed. Eu vou repercutir, vai trazer todas as informações com relação ao Fed e também com relação ao Cupom. Beleza, pessoal? Bom, então é isso. Grande abraço e até mais.